Bom dia, boa tarde ou boa noite, tudo bom, pessoal? Cansado. Aqui quem fala é Guilherme do canal Liberdade na Roça e olha que é muito suado. A gente ganhou uns pallets aqui para levar para a chácara e eu tô desmontando eles aqui. Eu não vou conseguir desmontar tudo hoje não. Amanhã eu desmonto o resto. Dá uma olhada aqui nos pallets. Esses aqui eu já consegui desmontar. Tem mais dois ali ainda. Pé de cabra lá. Tô terminando esse aqui. O pessoal da onde a gente mora ainda, né? A gente não mudou pra roça. Cansei. Novidades.